right into this world all alone. God takes your soul, you're on your own. A crow flies straight, a perfect line. On the devil's bed. A sensação, acho que o mais legal é a gente trabalhar. Iniciativa de uma brincadeira, de bate-papo, e que virou sucesso. Hashtag partiu, bora menino! Is this a tale just?